Fala aí, gamers e nerds! Aqui é o Max com mais um vídeo de Outlast, The Windblower. E vamos continuar essa DLC. E assim, eu aumentei o brilho do jogo, porque, cara, tava muito escuro, muito escuro. Pra mim, tava escuro, mas não tava tão escuro. Mas no vídeo, cara, ficou muito escuro, velho. Não teve condições, então eu aumentei. Tanto que, ó, que dá pra ver aqui no último vídeo não dava. E vamos lá, continuar esse jogo maravilhoso. Ai, ai. Vamos lá. Pilha, pilha, não tem pilha. Cara, um insane, pelo que parece. Pô, pelo menos deve ser assim, né? Ele tem menos pilha do que o normal. Ou seja, além de ter menos espaço para pilha, ele deve ter menos pilha no cenário do que o normal. Então, que é um problema. Na época que eu zerei não tinha isso, era só. Se zerava e não tinha dificuldade. Agora não, agora tem esse lance de dificuldade. O que é bom, o que é muito bom. Separar um pouquinho o público, né? Porque não é todo mundo que joga Outlast, cara. Que é isso, velho? O que que eu fiz? Tá, até agora. Que susto! Não! Eu fiz tudo certo! Eu fiz tudo certo! Não! Caraca, isso é bonito, velho! Pode deixar! Não, não, velho! Não, não, cara, desculpa, desculpa. Com a maior adrenalina no mundo, isso não é possível. Só se tava muito frouxo e esqueceram de passar cimento. Tá fechado, claro. Claro, não vai estar aberto. Nossa. Opa! É, então deve ser por lá. Ah! Nossa, cara! Não se levanta, por favor. Beleza! Massagem, quer massagem? Nossa, que macumba foi essa que eu fiz? Eu ainda preciso de uma pilha. Eu ainda preciso de uma pilha. Porque eu só tenho espaço para duas. E ficar sem pilha no modo pesadelo não é legal. E aí, velho? O que que eu faço? O que que eu faço? Ah. Claro, vai sair um satanás. Aquele bicho vai se levantar, vai ver, ó. Não, não vai. Não. Não, o Rider. Agora. Caraca. Não tem pilha? Como assim, mano? Esse jogo tá brincando, cara. Ah, ótimo. Muito obrigado, jogo. Você é muito gentil. Porcaria. Pilha? Não, claro que não. Não tenho picaraca. Tô na última. Ah, graças a Deus. Pelo menos isso. Por favor, que não apareça o Beelzebub, capiroto, satanás aqui do meu lado, pelo menos não agora.
Oh, Deus. Ele tá naquela sala, é? Não, tá não. Cara, como eu tô nervoso. Esse bicho vai perseguir a gente o jogo inteiro, já tô vendo. I told you it would be open. Keep moving, Graham. We're almost out. I know you're. Ai, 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 não, não, não! Ah, não! Tá de sacanagem! Os caras fazem isso comigo, mano! Ah, ferrou! Fudeu! Morri. Corre, vagabundo. Esconde, esconde, esconde. Não me acha, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, não me acha. Pra onde ir, cara? Tô andando em círculos. Nossa, era só ter corrido reto. Como eu sou burro. Ai! Ai, que susto! Eu te odeio! Não! Caraca! Corre, corre, corre! Não, acho que ele não vem mais aqui. Salvou. Caraca! Eu não quero abrir isso. Por favor, cara, não me machuca. Ah, ele só tá. Ele tá dando água pra ele, cara. Ele é gentil. Ah, o cara é gente boa, velho. Tá dando água. E agora eu preciso de pilha. Urgente, de novo. Caraca, a pilha é muito escassa. Nesse modo de jogo. Ou talvez eu esteja usando demais. Ou um pouquinho dos dois. Que eu vou perder vida, né? Não, vou não. Pilha, ótimo. Pega! Pegou, aí. Ah, já sei o que vai acontecer, cara. Eu vou destrancar. Aí vai aparecer algum cara, provavelmente aquele viado de novo, ou então o Rider, e eu vou ter que sair correndo pra lá. Com certeza. Caraca. Nossa, velho. Nossa. Meu Deus.
Caraca! Nossa, velho, eu achei que ele tava tentando arrumar. Ai, Outlast, não faz isso comigo. Não faz isso comigo, cara, sério. Na moral. Nossa, a pilha já tá ruim, cara. Ah, essa é a porta que o cara tá batendo, né? Beleza. Nossa, ele já tá fazendo esse barulho é porque tem perseguidor. Por favor, não. Ele não vai me achar, não vai me achar, não vai me achar, não vai me achar. Não vai me achar. Sai! Ah! Droga! Não vai me achar aqui, não vai me achar aqui. Por favor, não me ache aqui. Droga. De novo! É, também acho que meu esconderijo tá uma bosta, né? Nossa, velho. Aqui. Ótimo. Ui. Ótimo. Galera, salvou, cara. Não se boa, não olhei se salvou, cara. Poxa. Eu espero que sim. Realmente espero que tenha salvado. Explorar só mais um pouquinho pra ter a certeza. Nenhuma pilha. Nada. Nada. Da hora, jogo. Obrigado, sério. Muito da hora. Tô conseguindo nem fazer piada. Ah. O que foi? Que eu não saquei. Oh, laboratório. Da hora. Da hora. Beleza. O nome desse filho da mãe é Frank? É? Pera aí. Frank Antônio Maneiro, o nome dele. Esse viado que vai perseguir a gente o jogo inteiro, tenho certeza.
Então, galera, eu acho que salvou. Realmente espero que tenha salvado. Se não salvar, vai salvar agora. Que? Quem que tá falando isso? Ah, sim. Você é policial, tio? Você tá no meu vlog, relaxa. Você tá no meu vlog. Você tá bem. Tá comigo, tá com Deus. Enfim. Cadê? Cadê? Galera, eu acho que salvou sim. Eu vou andar até morrer. Que aí vai ser só a certeza de que salvou. É, salvou. Então, galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo vai ficando por aqui. Eu, cara, essa série tá... Pô, segundo episódio, velho. Eu já dei um grito no comecinho do vídeo. Então, esse jogo é maravilhoso. É, cara, é o melhor jogo de terror que eu já joguei na minha vida. DLC fantástico. O jogo é fantástico. A DLC tá mesmo nível, cara. Tá melhor do que o jogo isso aqui. Então, eu espero que você tenha gostado. Se gostou, dá um like, adiciona os favoritos e se inscreve se você nunca viu, nunca me viu na vida e tá querendo acompanhar a série. Você se inscreve aí em cima. E divulga, porque tá ligado naquilo que eu falei sobre visualização, né? Então, beleza, valeu, até a próxima, um beijo na nádega direita e fui!